pessoal, hoje viemos aqui no Shopping SP Market, na cidade de São Paulo, para conhecer o maior parque indoor da América Latina. Atualmente com 12 mil metros quadrados, o Parque da Mônica conta com atrações para todas as idades. Entre os destaques, temos montanha-russa, roda gigante, simulador e muitas outras. Confira aí nosso novo vídeo. Entre as principais atrações do Parque da Mônica estão a montanha-russa do astronauta, o Jurassic Park, que é uma atração aquática, a Missão Fundo do Mar, que conta com painéis interativos, e a última novidade do parque, que foi lançada em janeiro de 2019, que é a Coelhada nas Estrelas, que é um simulador 4D que conta com efeitos especiais.
ter aquela fome entre uma atração e outra, o Parque da Mônica disponibiliza hoje diversas opções de alimentação, como sorvete, pipoca, lanche, hot dog, de marcas consagradas como Kibon, McDonald's, Ben & Jerry, Fini e muito mais. Durante boa parte do dia, os principais personagens da Turma da Mônica estão espalhados pelo parque para tirar fotos e interagir com os visitantes. Além disso, na parte da tarde, acontece uma apresentação com toda a turma aqui no palco de eventos. Na saída do parque, há uma loja repleta de produtos oficiais da Turma da Mônica. Nela você encontra brinquedos, canecas, squeezes, camisetas, revistas e muitas outras opções para você levar para casa de lembrança depois de um dia inesquecível aqui. We'll be right back.
terminando o nosso dia conhecendo o Parque da Mônica. A gente queria deixar nosso muito obrigado para toda a equipe do parque, que foi muito solista, em especial o Caio e a Vera, que nos auxiliaram durante toda a nossa visita. E não esquece de deixar seu like, comentar, compartilhar e até a próxima.